Corre, né? Na boca, vou embora. Eu não ouvi. Você vai da mão. Cadê o troco? Deixar um pra mim, cara. Vocês vão vomitar. Cadê o troco? Acho que deu quase. Deu. Joga mais em mim aqui. Acho que deu 8. Tô, segura alguém lá. Ó. Segura, Ditão. Ali, ó. Moeda ali, ó. Deu 9,50. 9,50? Quem? Eu falei pra você trazer 5. Tá bom. Eu? Tá peidou, já. Não me adianta que você peidou, fia. Fácil, não. E pra falar, né, pilantra? Ó, fia, tá peidando, né, fia? Ah, vai, não, fui, vai. Tem jogo, irmão. Fia, sem miséria. Já vamos tirar umas fotos, filho. O cara que tá falando que é aquela Fátima por causa. Qual que é o nome? Fátima Bernardo. Vamos embora, né? Tira o bastãozinho. Tira o bastãozinho. Mas é pra ir, velho. Quando dá uma dor, tá pensando. Vambora, cara. Tá com meu irmão. Eu já vou levar 5 anos, eu vou passar e ficar dentro. Tu quer isso? Ó, Tiago, tu quer isso? Tu quer isso? Na hora que eu não brigar, você vai correndo atrás. Nossa, me bateu. É, velho, show. Que a vaga. Eu fumo mais, né? Sabe onde tem que pegar, meu irmão? Só de 5 anos, vem fazendo o dia, se for, já passaram.